Oi, pessoal, eu tô aqui em Três Palmeiras e hoje eu vou ser uma motorista de trem. Olhem só. Eu acho que eu tenho que tomar cuidado que lá atrás tem os passageiros. Olha. Só tem meu amigo imaginário. Ele é imaginário por causa que ele é da minha cabecinha. Mas não tem, por causa que vocês querem ir lá atrás, daí eu levo. Queremos! Queremos! Então vai, todo mundo querendo, gritando, queremos! Queremos! Ai, ai, tá um pouquinho ensolarado aqui. Daí eu entro aqui dentro. Fiquem aqui atrás que eu vou estar lá na frente, tá? Espere. Mas eu não sou louca não, tá? Oi. Agora vocês querem? Então, vão lá na frente. Eu vou levar vocês. Caso que eu que não dá, daí vocês dirigem, tá? Pode olhar. Eu só vou ir lá atrás, tá? Espere. O cabelo caiu. Caiu de novo com o celular. O celular tá assim, ó. Não para mais ali. Aí. Só pra dizer pra vocês, é bem legal aqui em Três Palmeiras. E eu acho que essa daqui que vocês estão vendo aqui, ó, é por causa que eu bati o cotovelo. Sério, aqui, ó. Bati, ainda bem que só inflamou. Agora vamos sair. Vamos lá no trenó. Ai, ai, ai. Gente! Caraca. Eu levei o susto da Serena. É, vai lá filmar pra todo mundo ver. Tá, mas... Vai? Tá. Gente! A Arena quase que me comeu. Olha ela. Olha ela. A Arena que vai comer a gente. As Arena vão comer a gente, né? Corre! As Arena vão comer. Querem ir de balanço? Não tem balanço, daí eu uso isso daqui. Legal. Uhul! Né, gente? Bem legal. Vamos balançar mais forte. Para. Ui! Perdi um chinelo. Vou perder outro. Ui! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, quatro, quinze, dezesseis, sete, dezessete, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, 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 e não para de balançar. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Depois do 49, pessoal, vem o quê? 50, acertaram. Mas me falo. Quando eu se esquecer, me falo.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Daí? 60! Retiraram de novo. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Depois é até o 90, tá? Eu conto até o 100. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Chegamos ao 100. E tchau! Beijinhos do coração e comenta aqui embaixo. E valeu!